Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Como eu tô tudo bem, graças a Deus, espero que com vocês esteja tudo bem também. Gente, hoje, como vocês viram, já amanheci, limpei a casa, arrumou a casa e agora vou colocar a roupa pra lavar, gente. Né? É rotina, todos os dias tem roupa pra lavar e hoje eu vou colocar a roupa pra lavar. Então é isso, gente, se gostarem, ó, dê um joinha, né, e fiquem comigo, gente. Para nós, e fiz um arrozinho, né? E hoje é isso pro almoço, gente. Já coloquei a roupa para lavar lá, né? Em seguida tá pronta, eu vou estender. Gente, então vai ser isso aqui, ó, o almoço, gente. Empanadinho, já fiz aqui mais dois. Um arrozinho, né, gente, ó. E um feijãozinho, que eu vou colocar mais aqui. E é isso pro almoço. E um suquinho de abacaxi. E é só saborear, né, gente? Vou estendendo as roupas, gente. Estender as roupas. Thank you.
é isso, gente. Arrumei hoje, fiz faxina na casa, né? Era o que eu tinha pra mostrar pra vocês, gente. Um pouquinho do que eu fiz nesse dia, gente, né? Fiz almoço, limpei a casa, né? São coisas da rotina da gente, né? E é o que eu pude mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, curta, compartilhe, se inscreva no meu canal. Você que não é inscrito, Deus abençoe vocês todos, né? Que Deus guarde a todos vocês. Ó, não esqueça de ativar o sininho e ver as notificações dos meus vídeos, gente. Então é isso, gente. Até o próximo vídeo e tudo de bom pra vocês.